Eu sei que parece besteira, mas como faz muito tempo, eu acho que esqueci minha verdadeira identidade. Filha de Belialuin. Claro que os 10 mandamentos devem ter escutado esse nome, não é? Filha de Belialuin? Você sabe por que eles estão com tanto medo? Não pode ser. Está falando um monte de mentiras. Meu verdadeiro nome é... Iaioiaoba. Não há dúvida. O que foi que você disse? Desculpe. Os humanos não conseguem pronunciar. Já fui lá e soltei o bar. Ah, fala sério! Olha, vamos disputar uma prova de 50 metros? Tá, eu topo. Vamos fazer uma aposta? O que você acha? Tá. Então, se eu ganhar, você me dá o último volume do mangá One Piece. Beleza.